Olá, tudo bem com você? Talvez você já tenha presenciado cenas de discussões calorosas, brigas enormes. E então, quando se procura saber por que houve aquela discussão, chega-se à conclusão que era por quase nada. Uma coisa tão simples, tão pequena, acabou virando uma briga feia. Isto acontece muitas vezes, mais do que nós imaginamos. E a Bíblia, no livro de Provérbios, já nos alerta sobre isto. Sem lenha, o fogo se apaga, e não havendo difamador, cessa a discórdia. Você sabe que, se você deixar de colocar lenha na fogueira, ela vai se apagar. Mas tem pessoas que gostam de colocar mais lenha na fogueira. E o provérbio que nós lemos diz: não havendo difamador, cessa a discórdia. Por causa de uma pessoa ou de poucas pessoas que querem difamar, que querem falar mal dos outros, existe uma grande discórdia, brigas enormes. Quando não há o difamador, cessa a discórdia. Esta é uma boa reflexão. Você já presenciou cenas assim? Seja você um pacificador, seja você aquela pessoa que vai acabar com a discórdia e não aumentá-la. Seja você uma pessoa que vai tirar a lenha da fogueira e não colocar mais. Que você possa pensar sobre esse assunto, porque ele é presente. Isto acontece seguidamente. Que você possa aprender com esta palavra bíblica. E então você vai agradecer quando outras pessoas vierem ao seu encontro para acalmar e não para aumentar uma discussão. Pense sobre isso. Eu lhe desejo um ótimo dia.